23 de setembro. Hoje é comemorado o Yom Kippur, o principal feriado judaico. E é exatamente por essa razão que eu estou aqui na porta do Hotel Sheraton para acompanhar a celebração da CJB, a Congregação Judaica do Brasil, coordenada pelo rabino e escritor Newton Bonder. O Yom Kippur é a mais importante data do calendário judaico, conhecido como o Dia do Perdão, no qual os judeus refletem sobre suas atitudes no ano que passou e pensam no que podem fazer de diferente no ano que se inicia. Ué, mas a gente não está em setembro? Pois é, mas os judeus seguem outro calendário. No calendário judaico, hoje é o décimo dia de Tishrei do ano de 5776. Portanto, há 10 dias comemorou-se o Ano Novo, o Rosh Hashanah. Agora sim, está fazendo mais sentido. A importância do Yom Kippur para mim é seguir uma tradição da minha família, que vem já desde meus avós, passou para os meus avós, para os meus pais. E, na verdade, essa é mais uma coisa cultural, secular, do que uma coisa religiosa. Bom, as pessoas elas são levadas a repensar sobre seus atos e repensar como podem mudar e serem melhores pessoas. Este ano, são esperadas 1.300 pessoas aqui no Sheraton. A procura é tanta que tem até lugar marcado. Bom, além da questão do perdão e da auto-reflexão, o Yom Kippur também é uma data de purificação. Por isso, os judeus cultivam o hábito de jejuar durante 24 horas. Isto mesmo, um dia inteiro sem comer e não pode nem beber água. Mas qual será o significado disso? Por que que escolheram? Isso é uma escolha como se fosse um tipo de recompensa ou pagamento. Você jejua? Não jejuo. Mas você vê sentido em fazer o jejum? Olha, eu não sei. Eu acho muito rigoroso. Eu não consegui fazer, tentei, porque fiquei com uma enxaqueca muito grande, passei mal. Eu acho esse jejum muito rigoroso. Eu acho que a importância para mim do jejum é um momento que você tem com você mesmo. É uma forma de você prestar atenção mais nas coisas que estão ao seu redor e do seu próprio interior também. Eu acho que é isso que me ajuda a me concentrar nesse momento de reflexão que é importante. E só mais uma perguntinha, você acha que vale a pena fazer o jejum só por fazer, por uma questão de tradição familiar? Ou tem todo um contexto, você tá aqui rezando, participando ativamente? Eu acho que varia de pessoa para pessoa, mas para mim, eu acho que só a parte da tradição é claro que é importante, mas não seria uma razão principal para eu estar fazendo. Tem uma coisa metafísica, espiritual também que conta muito. E é isso, fim de mais um serviço religioso, fim de mais um Yom Kippur. Agora as pessoas vão para suas casas desfrutarem de um jantar de família. E eu também vou, que apesar de não estar jejuando, eu já estou morrendo de fome.